belezinha com vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E bom, galera, hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition. E dessa vez trago pra vocês algo muito fera mesmo, galera, que é uma espécie de pet baú aqui no MCP. E ele funciona como se fosse uma mochila, você pode estar levando ele para onde você quiser, ok? Então se você já curtiu a ideia desse vídeo, eu peço muito o seu apoio deixando aquele like maroto, porque me ajuda muito mesmo. E caso você ainda não seja inscrito no canal, se inscreva para não perder mais nenhum vídeo, beleza? Mas vamos lá, galera. Para você ter esse pet baú, você vai precisar estar instalando um addons, ok? E o link para download vai estar aqui na descrição do vídeo, junto com os créditos do criador. E assim que você instalar o addons, você vai estar clicando nos três pontinhos na aba da espada, e aqui você vai encontrar esse ovo spawn diferente em formato de baú. No caso, ele é o ovo spawn do Creeper modificado, galera. Então ele vai estar spawnando aí normalmente no modo sobrevivência, e aqui eu vou estar colocando para vocês verem no modo criativo. Olha só que engraçado esse baú, ele tem um monte de patinha, galera, muito fera mesmo. E você pode estar domesticando ele com graveto. Olha só, coloquei aqui o graveto na minha mão, ele vai vir correndo, vai aparecer esse botãozinho de domar, você vai clicar até aparecer os coraçõezinhos, e assim que aparecer os corações, você pode estar aí com ele domesticado, certo? Você também pode estar prendendo ele, galera, em algum local, caso você não queira que ele te siga, ok? Daí você vai pegar aí o laço, vai encoleirar ele e vai colocar ele aqui, ó, na cerquinha, galera. Ele vai ficar aí presinho e não vai te seguir mais. Ou você pode estar levando ele pra onde você quiser, como se fosse uma mochila, ok? E no caso, pra você conseguir usar os slots desse baú, galera, é só você chegar aqui nele e pressionar até abrir o menuzinho. Daí você pode passar o que quiser. Olha só, vou passar aqui bastante coisa pra vocês verem, beleza? Vou estar fechando e vai continuar lá dentro. Vou clicar aqui novamente pra vocês verem e continua aí os meus itens dentro desse baú pet, galera. Então você pode estar levando ele pra onde você quiser ou pode deixar ele preso numa cerquinha, ok? E esse pet, galera, ele não toma hit. Olha só, posso aqui clicar quantas vezes eu quiser que ele não vai tomar hit, então ele não corre risco de estar morrendo, beleza? Mas bom, galera, basicamente esse daqui é o baú pet. Espero que vocês tenham gostado e agora eu vou estar mostrando pra vocês como tá instalando esse addons. E pra instalar o addons, galera, é super fácil. Primeiramente, você vai precisar de um gerenciador de arquivos. E caso você não tenha, eu vou estar te indicando o que eu uso, que é o S-File Explorer. O link para download vai estar aqui na descrição do vídeo, caso você queira estar baixando e instalando em seu dispositivo também, ok? Então você vai estar aí abrindo o gerenciador de arquivos e encontrando os dois arquivos que você baixou, que no caso é o arquivo de textura e o arquivo addon. Então vai clicar primeiramente no arquivo chamado Chest Patch Resource, ok? Vai aparecer uma telinha preta e logo após vai abrir o Minecraft Pocket Edition. E assim que ele abrir, vai aparecer uma mensagem lá em cima dizendo que a importação começou. E logo após vai aparecer que foi importado com sucesso, galera. Então você vai voltar lá no S-File Explorer ou no seu gerenciador de arquivos e vai estar clicando agora no arquivo chamado Chest Patch Behavior. Vai aparecer novamente uma telinha preta e então vai falar que começou a importação e logo após que a importação foi bem sucedida, beleza? Bom, agora que foi instalado o addon e a textura, você vai precisar ativar. Então primeiramente você vai clicar em opções, vai vir aqui na opção recursos globais à esquerda e logo à direita vão aparecer todas as texturas adicionadas ao seu MCP. Então você vai procurar a textura chamada Chest Patch, vai selecionar e assim que ela aparecer aqui na parte superior, isso quer dizer que ela já está ativada e funcionando. E agora para finalizar, você vai estar ativando o addon, clicando em jogar, vai criar um novo mundo, ok? E logo aqui abaixo em addons, você vai estar clicando em pacote de comportamento, vai selecionar o addon chamado Chest Patch, vai aparecer essa pop-up, você pode estar clicando em continuar. Vou colocar aqui no modo criativo para mostrar para vocês novamente esse addon funcionando. Lembrando que ele funciona também muito bem no modo sobrevivência, já que ele é a modificação do Creeper, galera. Então vai gerar normalmente no seu mundo, ok? E bom, aqui terminou de renderizar, vamos clicar aí nos três pontinhos, na aba da espada, e vou pegar aqui, ó, o ovo spawn modificado, que no caso agora é o nosso baúzinho pet, que funciona como se fosse uma mochila aqui no MCP. Olha só que da hora, galera. Vamos pegar aqui o gravetinho pra estar aí domesticando ele. E tá funcionando muito bem o addons, galera. Então, basicamente, esse daqui é o nosso baú pet. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, deixa aquele likezão maroto, compartilha e comenta, porque é muito importante. E caso você ainda não seja inscrito no canal, se inscreva para continuar recebendo os meus vídeos. Temos vídeos novos todos os dias, então se inscreva para ficar por dentro de todas as novidades. E aqui na descrição do vídeo, você vai estar encontrando o aplicativo do canal. Baixe e instale em seu dispositivo para estar recebendo os vídeos assim que sair. No mais é isso. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. E até a próxima. Fui!